Mais uma vez, né? Mr. Dani em fúria. Tá com saudades da família em casa. Zona VIP News. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva a mama. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva Chipatani. Ok, no que lá, viva o Ani. Cani pela, waweha, mama. Ok, no que lá, viva o Ani. O que não quer lá locutora cá, a Maria o. O que não quer lá produtora cá, Genesis P. Ele ela campeã na coro, vai que lê. Ele ela campeã na coro, era Jimmy. Na coio, janeiro na casa. Ilha lá que administrador é um Lepa, telepa. Let's go, né? Mais uma caseta da Zona VIP. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva a mama. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva Chipatani. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva a mama. Ok, no que lá, viva o Ani. Waweha, viva Chipatani.